silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. Tô bonita. Tava trabalhando. Apareci. Olha. Respira. Toma sorvete? Não, neném, obrigada. Só me dói mesmo. Olhem só meu cameraman. Meus amores, vocês sabem como eu sou completamente apaixonada por São João. Unidas Seminovas me convidou pra quê? Pra me declarar o Correio Elegante. Então eu gostaria, neste momento, ficar desmaiando, por gentileza. Tá lindo, né, meu amor? Você é lindo. Meu amor, meu menino. Eu te amo. Ai, que tu vergonha. Eu te amo. Tá, toda essa vez que você é na minha vida. Você é o meu amigo, meu confidente. Eu amo a união que você tem. Obrigada por me fazer feliz todo dia, por ser paciente. Você é exatamente tudo que eu sempre quis. Demais, eu amo cada dia. Ah, Lavute aí mandou bem. Ai, que eu tô com muita saudade de festa junina, tá não, São João? Nossa senhora, demais, gente. Aproveita esse clima de São João aí, né? E poxa, faz aquela comidinha gostosa com a família. Se declara pra que você ama, não é não? Sim. Vamos fazer uma festa junina aqui em casa, só eu e você, amor, colocar um pãozinho. Bora, vamos pintar os dentes. Bota... Uns pininhos aqui no rosto. Bora lá. Se bora. Ale Unidas, tamo junto. Você ama, né não? Sim. Vamos fazer uma festa junina aqui em casa, só eu e você, amor, colocar um pãozinho. Bora, vamos pintar os dentes. Bota... Uns pininhos aqui no rosto. Bora lá. Se bora. Ale Unidas, tamo junto. Vidinhas, lembra que nós pedimos pra vocês nos ajudar? Meu senhor! Voltando à programação normal. Quer falar, amor? Nós pedimos a ajuda de vocês pra gravar, pra fazer, criar a identidade visual do canal Marine, correto? Aí, este fim de semana é o último momento pra vocês mandarem. Nós já recebemos bastante coisa, uma mais linda que a outra, a gente agradece demais por toda essa ajuda. E se vocês ainda estão fazendo, manda um e-mail falando, ó, estou finalizando, espera mais um pouquinho. Porque assim, segunda-feira já tem o primeiro quê? Teaser. Do caramba ali. Então, se você ainda não, corre e manda aqui neste e-mail. Pra quem acompanhou a Fazenda, ó. Você é rotineiro. Oi, Johnny. Vamos fazer caixinha de perguntas? Marina responde. Eu vejo que... pedir comida. Amor, você comeu três. Três misto quente. Foi. Fazer caixinha, Marina? Marina, responde. Preciso tomar banho. Então toma um banho, passa um perfume pra gente conversar com os Marines. E toma uma cafeína, né? Que tá...
tenho que editar os vídeos ainda pra mandar pro cliente.